Tá subindo, tá red. Acertei nada. Perdendo bom. Boa, mais um. Boa. Eu acertei também nessa porra. Tá os dois OB red. Garagem. Boa. B. Boa. Mata essa porra. Bora, toca. Tá com 5 aí, Ronaldo. Fica assim, Natasha. Pera aí. Tem 2. Tô botando. Tô botando. Eu tava no segundo ali, Beleza, Raul. Beleza, Raul. Valeu!